Alô, alô, minha galerinha do meu canal, aqui é João Massa, e hoje eu vou falar, olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão, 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 bate com a bunda no chão. Vou falar sobre o terceirão, Erinho Rodrigues, 2017, foi um ano, galera. E ferreiro que eu tô lá no Gil Rodrigues. Eu não passa a chegar lá de mansinho, né? Sem conhecer ninguém. Chega lá só de boa, só de mansinho. Aí fica pegando amizade. Principalmente com a galera do terceiro ano. Esprovão, vamos lá. A galera, mas que tem lá do terceiro ano, esprovão. Peraí, vamos lá. Tem lá. Latinha, peraí. Latinha. Cara horário. Ô, cara horário do meu sonho. Tinha lá vinha Carrocante, ô, lá vinha Carrocante. Natália Tomás, mas me deixa Natália Tomás quieto, porque Natália Tomás já tem um crush dela, certo? Já tem o boy da vida dela. Também tinha Paulinho, não merece. Galeguinha tinha, sabe quem? A Galega. Galeguinha do Zóio Azul, Galeguinha do Zóio Azul, é a Galeguinha do Zóio Azul, Galeguinha do Zóio Azul, Galeguinha do Zóio Azul. Poliana e Menezes. Eu não sei se o sonho dela é castanho ou é preto, acho que é castanho. Mas eu só não peguei ela porque eu não tinha chance também, né? Porque ela é só muito amigo. Tinha. Hello, cachorro, vim aqui. Agora tá chamando o rima cachorrinho. Cansador, tá chamando. Au, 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 au,
O suporão se incomoda muita gente. O suporão se incomoda, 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 incomoda muito mais. O suporão se incomoda muita gente. O suporão se incomoda, se incomoda, se incomoda, se incomoda, se incomoda, se incomoda, se incomoda muito mais. Também tem Juan. Abraço, Juan parceiro, saudade. Juan. Juan, Juan. A sua amiga Beatriz. Graças a Deus, tá bem, viu? Eu tô cuidando dela pra você. Fique tranquilo, que Beatriz Júnior te ama, meu parceiro. Que você, que Deus abençoe na vida de vocês. Que você seja muito feliz, viu? Você e Beatriz Júnior formam um casal perfeito. E tem também os meninos lá que eu me esqueci o nome. Tem também Cecília Bilar. Oh, Cecília Bilar, saudade de você. Cecília Bilar. Cecília de Bilar, tem a Débora. Eita, era recente demais. Quase todo dia eu metia com o surrão. Chegava lá, né? Ficava conhecendo, querendo dar um abraço nela, abraço dos amigos. Aí quando chegava só o Mé, eu despassava. E aí, Ju, como tá? Só de boa aqui, só o Mé, conheço mais a galera aí. Eita. Tá. Terceirão fez história, viu? Terceiro esprorrão. Era massa, galerinha. Ficava lá, eu me derreti com aquela galera massa, terceirão. Hashtag, eu estou com saudade. Mas, agora tem o terceirão 2018, né? Vamos morrer, mas o terceiro 2018 parece. Terceiro 2018 também é massa. Vou dizer que é massa também. Eu já conhecia a galera lá, que estudava segundo ano lá, ano passado, eu já conheci Gabi, Mariana, essa menina aí, ó. O terceirão esse ano vai ser sucesso também. Já tá sendo sucesso, mas vai ser sucesso. Agora ano que vem, se Deus quiser, eu estudar esse ano, estudar, pra poder passar pro terceirão, quer chegar lá, representar a galera lá do terceirão. Só. Fala o passinho do Ramão, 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 ai pai, para, ai que delícia ser riado, eu quero ser riadão babado, eita, saudade, ô galera, vocês, galera do terceirão, 2017, se eu esqueci de alguém, me desculpe, porque são vários, mas, era sucesso demais, brincava lá com o cachorrado, brincava com todo mundo, o ressar de boa. Sim, também não podia esquecer a minha amiga, Isadora, pensar que ia esquecer de você, né, Isadora. Lá tem o grupo de raça VIP, tem um grupo de raça, o grupo é não, é, o grupo é lá, de hacker dos outros lá. Aí nós conversando, brincando de boa. Aí ontem, aí Dani escreveu uma mensagem. Não sei quem escreveu uma mensagem. Aí, João, Isadora quer usar o seu corpo. Aí, Isadora, misericórdia. Aí eu falei lá no lado. Aí eu. Só sonho meu que Isadora quer usar meu corpo. Cara, né? Eu posso estar de boa só dormindo assim, ó. Aí essa coisa adora, aí Isadora. Ai, Isadora, você é muito linda, Isadora. Ai, Isadora, meu amor, eu tenho muito Isadora. Ai, Isadora, e eu, quando acordar no sonho, vai eu. Cara, Isadora. Não, eu tava sonhando. Mas eu não posso usar o corpo dela, possivelmente. Mas e sonho, eu posso usar o corpo de Isadora. Só sonho mesmo. É brincadeira, minha amiga Isadora. Ah, e galerinha, se você gostou do vídeo, deixa o like, deixa o joinha, tamo junto. Quero mandar um abraço pro Rede Garçom, o pegador das neguinhas, Rede Garçom, Naldo, Alemão, Serra Menezes, meu parceiro, abraço. E galerinha, eu ficando por aqui. Ai, pai, pare, até o próximo vídeo. Olha, esse próximo, Godinho. Ô, Godinho é bom demais, eu não fui! Olha a explosão, sucesso! Adianta, acredita!